Atenção, você que é motorista profissional, tem até o fim deste mês para fazer o exame toxicológico, assim chamado, né? A multa é gravíssima, multiplicada 5 vezes. A reportagem é preventiva. Balança. Motoristas profissionais com habilitação nas categorias C, D e E têm até o dia 27 de janeiro para se submeter ao exame toxicológico. Essa já é a prorrogação de prazo que terminou no mês passado. A partir do dia 28, a Polícia Rodoviária Federal inicia a fiscalização. O prazo era 28 de dezembro, a infração é conduzir há mais de 30 dias, então a partir do dia 27 de janeiro seria a data, prazo limite, né? Então a partir de 28 começam as autuações do exame toxicológico vencido. A Polícia Rodoviária alerta que após o dia 27, as multas aos motoristas que não passaram pelo exame podem ser feitas pelo DETRAN dos respectivos estados. A punição é uma multa gravíssima, multiplicada por 5, né? Ela se equivale a uma multa de ultrapassagem, faixa contínua, R$ 1.467, e a retenção do veículo até que seja apresentado um condutor devidamente habilitado. O exame toxicológico só pode ser realizado por laboratórios credenciados pelas autoridades de trânsito. Ele é rápido, não dói, é feito à base de material coletado dos pelos ou da unha do paciente. E ele detecta se a pessoa fez uso, o paciente fez uso de substância tóxica nos últimos 90 ou 180 dias. E o resultado dele pode gerar uma punição ao paciente. Está previsto na lei, né, o artigo 65C, que vai ser passível de regulamentação ainda, mas caso ele tenha um resultado positivo, para a presença de toxicológico positivo, né, ou seja, a presença de drogas no corpo, há uma previsão de uma multa para esse resultado positivo, já que você faz o exame e o resultado só sai 15 dias depois. O exame é importante para garantir que o condutor não use drogas ao dirigir. É importante que vai aferir as condições, né, desse condutor para estar na estrada conduzindo um veículo de grande porte. Josagnes foi parado pela fiscalização em Teoflotone. Ele viaja por todo o nordeste do estado para fazer entregas de mercadorias. Ele já renovou o exame toxicológico. Eu renovei meu toxicológico, porque a gente trabalha muito viagem, depende do exame pronto, né? Para não ter problema na estrada. Tem uns, às vezes, deixa o exame vencer, né? Aí não vê o problema que pode ter lá na frente, né? Com a PRF. Mas se a pessoa sim procurar, o exame ele é rapidinho, rapidinho ele faz ele. De acordo com a resolução do Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, 3 milhões e meio de motoristas precisam fazer o exame toxicológico no país. Em Minas Gerais, 375.482 não compareceram ainda para fazer o exame e estão sujeitos a uma punição. Como o vencimento do toxicológico ele independe do vencimento da CNH, ele vence a cada 2 anos e meio, então seria bom e prudente que o condutor instale o aplicativo Carteira Digital, porque vai receber alertas no aplicativo de que seu toxicológico está vencido. Essa multa de balcão, né, chamada de balcão, ela ainda vai ser regulamentada, mas pelo projeto de lei vai ser aplicada quando do vencimento da CNH. O motorista com CNH nas categorias C, D e E pode ser punido mesmo que pilote motocicleta ou conduza outros veículos sem ter feito o exame toxicológico, segundo o policial. Apesar da infração ser dirigir veículo, existe uma nota técnica do Senatran esclarecendo que só vai haver autuação se o condutor estiver conduzindo veículos nas categorias C, D ou E. Portanto, se ele estiver conduzindo uma motocicleta ou um automóvel, mesmo sendo habilitado nas categorias C, D ou E, com toxicológico vencido, não vai haver autuação. Tá aí, tudo bem explicado. Obrigado, viu, Fantoni?